amores! Tudo bem com vocês? Hoje, nosso desafio de hoje é aprendermos uma música. Eu vou ensinar para vocês uma musiquinha e logo depois nós vamos prestar atenção nos nomes de cada animal. Depois que vocês escolherem, depois que vocês visualizarem, fiquem de olhos em todos os nomes dos animais. E logo depois, vocês farão no caderno de atividade uma lista. Escolham uma letra inicial de qualquer nome dos animais que vocês viram e vão fazer essa lista. Por exemplo, eu gostei da letrinha L. Então, vocês colocam lá no quadrinho a letra L e façam outros nomes que comecem com a letrinha L. Tá bem? Então, vamos lá. Eu vou soltar a música. Vamos prestar atenção, hein? Um beijo e até mais! R de raposa. V de veado. E de esquilo. C de coelho. U de urso. L de leão. G de girafa. M de macaco. H de hipopótamo. E de elefante. Z de zebra. J de jacaré.